tudo bem? Como você está? Bom dia a todos, como é bom estarmos juntos nessa sexta-feira novamente, nesse Evangelho do Lar de Luz, que tanto nos ensina a como trazermos Jesus para a nossa casa, como termos aí, né, no cotidiano, uma vida mais saudável junto com o Evangelho de Jesus. Bom dia, Sueli, tudo bem com você? Hoje estaremos juntos aqui, envolvidos nessa mensagem. A Rosa já chegou também com Bira. Que prazer tê-los aqui juntos, né? Vamos fazer reflexões sobre o nosso tema. Vamos trabalhar com a certeza de que todos nós estamos aí sobre o amparo de Deus, a sua proteção, o seu carinho, e que nunca vai nos faltar nada na nossa vida, naquilo que é necessário para nós. Então vamos confiar, vamos trabalhar juntos, todos, para que tenhamos aí sempre uma perenidade, né, de tranquilidade e serenidade. Bom dia, Maicon, seja bem-vindo. A Danila, seja bem-vinda. Então, nós já vamos começar. Vamos orar, pedindo a Deus, que é o Senhor da vida, que nos abençoe nesse momento. Momento esse que vamos ter algumas reflexões em torno da boa nova, da boa notícia, para que possamos ser melhores na nossa casa, na nossa sociedade. Senhor, que todos que estão aqui, Pai, envolvidos neste encontro, sintam-se amparados, fortalecidos, para que as dificuldades que todos nós apresentamos seja superado, que sejamos mais otimistas, animados, positivos, que não nos deixe, Senhor, nos perder na nossa limitação, na nossa ignorância. Obrigada, Pai, por este encontro, mais uma vez. Esteja conosco nesse período que estaremos juntos. Bom dia, Eliana. Bom dia, Claudinha. Todo mundo bem? E como nós fazemos em todos os nossos encontros, vamos ler uma passagem muito linda do livro Palavras de Vida Eterna, psicografia do Chico, pela Batuta, né? Quem realmente escreveu foi Emmanuel, né? Ele que ditou. Vida e posse. Não é a vida mais que alimento? Gorete, bom dia. Aconselha-te com a prudência para que teu passo não ceda loucura. Há milhares de pessoas que efetuaram a romagem carnal, amontoando posses exteriores, a gana de ilusória evidência. Senhoreiam terras que não cultivam, acumulam ouro sem proveito, guardam larga cópia de vestimenta sem qualquer utilidade. Retêm grandes arcas de pão que os vermes devoram. Disputam remunerações e vantagens de que não necessitam. Emobilizam-se no medo, no tédio,
no capricho maligno ou nas doenças imaginárias até que a morte lhes reclama a devolução do próprio corpo. Não ouvides assim a tua condição de usufrutuário do mundo e aprende a conservar no próprio íntimo os valores da grande vida. Vale-te dos bens passageiros para estender o bem eterno. Aproveita os obstáculos para incorporar a riqueza da experiência. Não retenha recursos externos de que não careças. Não desprezes lição alguma. Começa a luta de cada dia com o deslumbramento de quem observa a beleza terrestre pela primeira vez e agradece a paz da noite como quem se despede do mundo para transferir-se de residência. Ama pela glória de amar. Serve sem prender-te. Lembra-te de que amanhã restituirás a vida e que a vida te emprestou, em nome de Deus. E que os tesouros do teu espírito serão apenas aqueles que houveres amealhado em ti próprio, no campo da educação e das boas obras. Interessante essa mensagem, né? Muito interessante, importante para a nossa reflexão da manhã. Bom dia, Lívia, Gorete, linda. Então, pessoal, hoje nós vamos falar de um assunto que todos nós temos que desenvolver em nós, aprendermos. É algo que a gente ainda tem muita dificuldade de executar. É um comportamento que nós ainda não agregamos à nossa vida, porque ela é a tônica dos espíritos mais superiores. Olha aí o Sidney chegando, querido Sidney lá do Kardec. Nós vamos falar sobre o poder da gratidão. Ah, gratidão. Gratidão. É algo que a gente, né? Algo que a gente tem dificuldade de encontrar nos dias atuais. São comportamentos que as pessoas ainda não desenvolveram. E falo pessoas, a gente tem que se colocar nesse conjunto. Mas gratidão. Bom dia, Ilma. Seja bem-vinda. Qual é a origem da palavra gratidão? Ela vem do latim gratia. E olha que interessante o seu significado. Quer dizer graça. E também podemos pensar em gratos. Agradável. Olha que interessante, a gente entende gratidão como reconhecer aquilo que as pessoas fazem para nós de bom. Vocês perceberam? E na realidade, ela tem como tônica ser agradável. E será que nós somos agradáveis diante as situações da vida? Com os nossos na família? Com a sociedade? Então nós temos que aprender a termos reconhecimento por tudo quanto se recebe ou se é reconhecido. E pensem comigo, quantas coisas nós recebemos diariamente. Tantas bênçãos de Deus, daqueles que caminham conosco, daqueles que são estranhos, das oportunidades, dos bens. É uma infinidade de situações, de sentimentos, de coisas que nós somos agraciados diariamente. E nós perdemos essa visão, ou nem a temos. E aí ficamos sempre no murmúrio, naquela murmuração. Então, o que é sermos gratos, né? Então, é um sentimento positivo, harmonizador, né? Que a gente reconhece tudo de bem que a vida nos proporciona. Olha, que mudança
Que visão diferente da vida. Será que eu tenho sido positivo naquele filho difícil? Naquele companheiro que exige de mim várias formas de comportamento, de perdão, de entendimento? Será que eu sou grata pelo meu trabalho, pelo meu ganha-pão diário? Será que eu sou grata pela saúde que eu tenho física? Né? Então é isto que nós temos que começar a refletir, a verificar em nossas vidas. E Joana de Ângeles, num livro muito interessante chamado Psicologia da Gratidão, ela vai nos dizer: a gratidão é um sentimento mais profundo e significativo, porque não se limita apenas ao ato da recompensa habitual. É mais grandioso, porque traz satisfação e tem caráter psicoterapêutico. Olha que interessante, quando eu pratico a gratidão, olha, mesmo aí tem um sentimento egoísta, eu ganho, eu me melhoro, eu saio daquelas criações mentais que estavam ali me deixando sem autoestima, sem saúde, sem vontade de viver. Então, quando a gente está, e nós estamos, nessa imaturidade emocional, a gente só acha que é retribuir pelos favores que recebe. E não vê esse sentido mais profundo, né, que Joana nos traz, né, como algo que traz uma satisfação na alma imortal e também um caráter mais terapêutico, de recondução, de cura das nossas almas. E ela diz também que a nossa busca pela gratidão, né? Porque por onde começa a gratidão? Né? Ela vai dizer que ela começa pela humildade. E como que é pela humildade? A Nájida chegou, linda Nájida. Ela começa com reconhecimento, o autoconhecimento de mim mesma. E eu reconhecer tudo que está ao minha volta. E para que eu possa reconhecer, eu tenho que ser humilde. Eu tenho que dizer assim: ah, essa pessoa é melhor que eu. Ela já tem muitas dificuldades. Oi, Márcia, linda. Ela tem que reconhecer, a gente tem que reconhecer. Tem que reconhecer que tem muitas coisas, que tem muitos bens, tanto materiais como espirituais, que nos possibilita o reconhecimento daquilo que nos é oferecido. Gente, eu fico pensando o que nós faríamos da nossa existência sem a presença desses bons espíritos que, em nome de Deus, nos acompanham. Quantos erros, quantas situações difíceis nós viveríamos se eles não estivessem ao nosso lado, se eles não nos envolvessem, se eles não nos acalentassem, mesmo com o nosso egoísmo, mesmo com o nosso orgulho, eles estão ali, insuflando, envolvendo-nos, e nós nem reconhecemos essa presença, nem nos damos conta. Essa é a verdadeira prática do ajudar, né? Que faz sem querer que ninguém tenha nenhuma percepção ou nenhuma retribuição. Olha que interessante, que lindo isso e que bênção em nossas vidas. E a gente nem tem noção, a gente não agradece no dia a dia, porque acordou, porque conseguiu ver o sol lindo, porque tem condições de buscar o seu pão de cada dia. Não,
Então a gente precisa ser entusiasmado pela vida, tem que acordar, tem que ver as pessoas que estão ao nosso lado, você tem que observar a natureza que te embeleza a vida, você tem que observar que na sua família você também tem amigos. Ah, mas eu não tenho. Então vamos começar a fazer deles amigos. Vamos ver como eles são, como eu posso atuar, como eu posso me comportar com eles de uma forma que se desenvolvemos entre nós a amizade. Vamos agradecer aqueles que já são nossos amigos, né? Vamos agradecer, né? Vamos ter esse senso de gratidão. Às vezes uma doença, olha a pandemia, que nós poderíamos ter sido, né? Eu fui infectada, então eu sei, na minha família também, a minha irmã, mas quantas não foram infectados? Quantos não tiveram a pandemia? Que bênção, não é? Que possibilidade linda de nós não termos vivido essa situação. E às vezes algum acidente, a gente perde o ônibus e daí reclama e o ônibus foi objeto de um acidente, que lá dentro poderíamos ter aí um sofrimento maior. Às vezes dentro da nossa casa, um filho, né, um companheiro, às vezes cai de um lugar e não acontece nada, e a diz assim ainda: nossa, parece-me que alguém me segurou, que alguém estava ao meu lado e eu não tive algo maior. Com certeza tinha alguém muito querido, porque é objeto do trabalho deles nos amparar, nos fortificar. E agora? E quando a dor bate a nossa porta, nós deixamos isso se transformar num sofrimento ou deixamos isso se transformar em resignação, aceitação e aprendizado? Então vamos agradecer a dor, vamos dar graças pela dor, porque é a dor que vai nos mobilizar, a dor vai nos fazer melhor, não vai nos aprimorar. E quem é responsável pela dor? Nós mesmos. Porque muitas vezes é a nossa forma de agir que nos leva a essa situação da dor, seja nessa vida ou seja na outra vida. Quer ver um exemplo? Eu fumo a vida inteira, que eu vou ter um câncer dolorido. Eu já vi, já presenciei, já acompanhei pessoas que desencarnaram de câncer no pulmão. Não é fácil. É um sentimento e é uma dor física muito difícil. Mas quem causou? Deus. Deus que é amor, como nos diz João. Deus que enviou Jesus, o nosso irmão maior, o nosso mestre tão querido, que deu a sua vida por nós, para nos ensinar a boa nova, para nos ensinar a amar, a perdoar. Imagina, é nós, ainda com as nossas inexperiências, né, com a nossa ainda pequeninez, porque somos espíritos imortais e estamos nos desenvolvendo, nós estamos aprendendo a agir com as situações, tal como os nossos filhos pequeninos. Eles ainda estão aprendendo a como se vestir, a como escovar o dente. Nós também. Como que eu lido com situações onde eu não tenho controle? Como que eu lido com a intriga? Como que eu lido com a morte? Então, eu estou aprendendo. Veja, nós já agradecemos pela uma melhoria íntima nossa e de alguém da nossa família. Às vezes temos no nosso círculo familiar pessoas difíceis, porque a família é para isso, é para nos reunir, né? Ela tem objetivos espirituais superiores de crescimento, de acerto, né? De
compromissos. E às vezes a gente percebe um marido que tinha um comportamento, às vezes mais raivoso, cólico, e ele vai melhorando, e ele vai mudando. Será que a gente agradeceu por essa melhora? Por essa mudança? E mesmo nós, às vezes a gente era intempestivo, a gente era cólico, a gente vai ficando mais calmo, vai aceitando mais as pessoas, vai aceitando mais o outro, porque essa é a grande tônica da nossa vida, aceitar o outro. A gente agradeceu já por isso? Porque muitas vezes nós todos, e eu me coloco nessa situação, comentamos, falamos ou ficamos presos a mais daquilo que nos falta do que nós já conquistamos. E gente, pessoal, nós já conquistamos tanto. Se nós pensarmos hoje como nós somos em relação às reencarnações anteriores, nós crescemos, nós já melhoramos. Deus já confia em nós para tarefas maiores. Nós já temos mais filhos, mais netos. Às vezes temos uma tarefa na Seara. Às vezes temos uma oportunidade de ser entre os amigos aquele que escuta, entre os amigos aquele que dá aqueles conselhos amorosos para a pessoa melhorar. Então nós já não estamos matando, já não estamos aí muito em confronto com as leis divinas, estamos um pouquinho mais calmos, né? Então, muitas vezes, a gente só fica preso no que tem. Quer ver uma situação que é muito comum agora? Perdemos o emprego, que está comum, infelizmente, né? Até por conta da nossa situação da pandemia. O que que nós fazemos? Ah, eu sou um pobre coitadinho, eu perdi o emprego. Mas será que eu também fiz tudo para me manter no emprego? Fui um empregado laborioso, fui comprometido, quis fazer o meu melhor. Tudo bem, fui assim, perdi o emprego, é uma experiência. Então eu tenho que trabalhar para conquistar outro. E como eu vou fazer? Eu vou aceitar que eu vivi essa situação, que é uma das mais estressantes. A morte, perda de emprego e a separação traz para o ser humano, isso é provado cientificamente, gente, um estresse muito grande. Então, o que que acontece? Eu tenho que agradecer que até ontem eu tinha um emprego e agora eu vou trabalhar para conseguir outro. Eu vou me envolver com trabalhos voluntários para eu não ficar em casa depressivo. Eu vou voltar a estudar, eu vou procurar um curso online, que há tanto, né? Eu vou assistir vídeos de coaches, né? Para que eu me torne uma pessoa melhor. Vou ouvir lives da minha religião, minha denominação religiosa. Eu vou ficar o quê? Mais positivo, mais sereno, mais equilibrado. Agora, se nós temos a gratidão, que é algo tão poderoso, tão transformador na nossa vida, nós temos também o reverso dela, a ingratidão. Que seria a ingratidão? Ela é a ausência de um sentimento positivo e harmonizador. Não reconhece o bem que o outro te proporcionou a você. E aí a pessoa fica com sentimentos de teor vibratório muito baixo, né? E esse, né, é um egoísta, um orgulhoso. E veja, é muito difícil receber a ingratidão. Por que que é difícil? Porque a gente sempre vê e a gente sempre quer que o outro devolva para nós
aquele bem que nós fizemos. Então vamos pensar em Jesus, hein? Se ele se sentisse assim, né? Pelo tanto bem que ele nos fez e nós o crucificamos, né? Então não podemos, não devamos nos portar desta maneira. E se nós vivermos essa situação, principalmente do meio doméstico, que é o mais difícil, né? É o mais difícil. Nós temos que reconhecer que aquela pessoa, como nós, está em aprendizado, em desenvolvimento, em crescimento. E não devamos ficar chateados, ficar magoados, que é isso que acontece. Nós ficamos magoados, né? Realmente é muito difícil, Eliana. É muito difícil. Porque quando a gente faz, né? Principalmente aquela pessoa que faz com muito amor, com muito carinho, sem nenhuma moeda de troca, ela quer no mínimo reconhecimento, porque ainda é a nossa forma de amar. Nós ainda não amamos de forma ágape, que é aquele amar incondicional, né? É incondicional. Então, o desafio é como fazer, né? É entender. E não dá, eu acho que isso que a Eliana está trazendo é muito importante. Não dá para a gente se violentar, porque é um processo, é um amadurecimento do espírito. É uma compreensão que aquela pessoa está numa condição espiritual que ela não tem condições de avaliar aquela situação. Ela não tem entendimento, ela não tem dentro de si um arsenal de vivências que propicia a gratidão, né? Ela está imatura, como nós, em muitas situações com Deus, e somos assim. Mas nós não podemos esquecer uma coisa, isso é importante sabermos sempre: nós estamos progredindo. Progresso, amadurecimento. Amadurecimento é melhor compreensão, melhor visão, é entendimento do que passa ao nosso redor. Kardec tem uma figura metafórica muito interessante. Ele fala que o progresso, o entendimento, tem a ver, ele faz uma relação com uma montanha. Quando nós estamos na base, no sopé, lá embaixo, a gente tem a visão só da montanha e das árvores. Conforme nós vamos subindo esta montanha, nós vamos ter uma visão maior. Quando a gente chega lá no topo, a nossa visão é totalmente ampla. A gente vê rio, vê ponte, vê tudo, vê além. Por quê? Porque nós já estamos com uma visão mais macro, não micro. Então, o espírito é assim, ele vai progredindo e ele vai ampliando a sua visão, ele vai compreendendo mais as leis divinas. E compreendendo, ele vai internalizando, porque lembrem-se que em potência somos todos anjos, né? Tal como a semente em potência tem a árvore, nós em potência temos angelitude. E depende de nós desenvolvermos essa potencialidade. E aí, desenvolvendo-a, a gente vai tendo outros comportamentos. Tal também como o ingrato, que ele vai também desenvolver isso. E ele vai, olha que interessante, e ele vai, em outras vidas, recompor conosco. Então, um filho que foi ingrato, ele volta sendo alguém que vai cuidar, que vai refazer aquilo que ele fez incorretamente, porque a lei é de aprendizado. E a lei também é de amor, não é de morte. Deus quer que o pecador, ele não quer a morte do pecador, ele quer a restauração, o crescimento do
pecador. Então, esta criatura hoje, que é ingrata para nós, principalmente os filhos, né? É muito difícil a ingratidão dos filhos, do companheiro, das pessoas que nós elegemos no nosso ambiente doméstico, que nós amamos. É uma das mais doloridas, mas nós, que já somos mais maduros, temos mais sentimentos positivos, de mais bondade, né? Não somos bons ainda, mas já temos mais compreensão da bondade. Nós temos que aceitar, entender e lembrar que o maior sofredor é a pessoa. Porque imagine ela carregar dentro de si esta situação. E lembre-se, voltar ao mundo espiritual, porque todos nós vamos voltar, e se defrontar com isso, ter na sua consciência esse comportamento, esta ação. Deve ser muito dolorido, viu, Eliana, viu, Sueli? Não é fácil, né? Haja visto nós mesmos com os nossos. Muitas vezes nós temos alguém dentro da nossa família que a gente faz, e ninguém entende por que a gente faz com a pessoa. É porque, com certeza, nós temos um sentimento com ela que nós temos que recompor, que não é fácil. Então, nós não podemos, e isso está lá no Livro dos Espíritos, deixar de fazer o bem, deixar de ajudar, deixar de amparar porque recebemos a ingratidão. Porque senão, o ato que nós fizemos está preso a um egoísmo, né? O egoísmo. Porque nós fizemos algo para receber uma recompensa. E é lindo, viu? Me lembra o livro Renúncia, que é um romance do Chico, né? Psicografado por ele, de autoria do Emmanuel. E lá conta a vida de Alcione. E Alcione tinha ajudado muito seu companheiro, Carlos, muito, muito. E ela já está no mundo mais superior, num outro planeta. E aí ela ouve o seu apelo, que ele vai reencarnar no mundo, né, no planeta Terra. E ele resolve reencarnar junto para ajudá-lo, porque ele pede, mesmo contrariando aí os seus amigos espirituais. Enfim, ela reencarna e ela passa por uma vida de ingratidão. O Carlos que havia pedido em espírito para ela voltar, quando está aqui no mundo material, tem um comportamento muito ingrato. E mesmo assim, no final, ela o perdoa, ela não tem nenhum sentimento ruim, porque ela ama. É, sabe, Eliana, muitas vezes o ingrato não tem noção. Ele não reconhece. Ele tem outra visão. Por quê? Porque ele se encontra num estado espiritual, né? Aquele estado espiritual não... Lembra da montanha? Não dá percepção de mais amplitude. Ou ele quer ser egoísta mesmo, ou ele quer ser orgulhoso, porque ele não quer dar o braço a torcer, ou ele só está pensando em si mesmo. Mas lembre-se, a vida devolve o que nós damos a ela. É a lei de causa e efeito. E geralmente alguém que é ingrato passa por uma experiência igual. Recebe uma ingratidão. Vai fazer, quando desperta, vai fazer algo de bem, mas vai sofrer esta vivência para quê? Para que ele sofra? Deus quer o sofrimento dele? Não. É o efeito de uma causa. Mas acima de tudo, é algo instrutivo para podermos aprender. Mas nós somos ingratos? Somos. Olha lá, nós somos ainda. Por quê? Porque esquecemos das coisas boas que nos fazem. Às vezes nós não lembramos.
Quando queremos fazer prevalecer nossas verdades a qualquer custo, mesmo que prejudique alguém. Quando exigimos perfeição alheia, sabendo que somos todos imperfeitos. Também quando não damos conta do amor que devemos a nós mesmos. Olha lá, nós também somos ingratos pelo alto amor que não desenvolvemos. Olha lá, quando reclamamos, xingamos, cobramos e criticamos. Será que a gente faz isso? Às vezes a gente não verbaliza, mas às vezes a gente lá dentro fala: ah, essa pessoa, ela não faz isso pra mim, eu gostaria tanto. Ou a gente verbaliza, xinga a pessoa, critica, né? Então, a gente também... Será que a gente também não se sente superior ao outro? Né? Será que nós estamos isentos de erro e equívoco? Será que nós podemos exigir dos outros virtudes que ainda nós não temos ou ainda é incipiente? Então nós temos que trabalhar isso. É o autoconhecimento, como nos diz o nosso Sócrates. Temos que nos conhecer. Sabe por que nos desiludimos? Por que nos sentimos aí objetos da ingratidão? Porque nós colocamos expectativas. Ou não? Que as pessoas respondam, que as pessoas sejam da forma que nós achamos que elas devam ser. Então, por isso que nós temos essa dor da decepção, por isso que muitas vezes nós achamos que é ingratidão. A pessoa está sendo ela. Nós é que colocamos uma expectativa, nós que espelhamos. Tal como uma história que eu conheço, que uma moça foi conversar com o Chico. Chico, olha, encontrei o grande amor. Nossa, eu quero casar com ele. Ah, o Chico, olha que bom, fico feliz. Então, Chico, só que ele tem um probleminha. Ele está vinculado às drogas. Mas, Chico, meu amor é tão grande. Eu tenho certeza que esse amor vai mudá-lo. O Chico disse assim: não case, porque você está pondo uma expectativa muito grande no seu amor para com ele. E se ele não corresponder? Então é assim, né? É assim. Então nós pomos expectativas. Às vezes exigimos do outro uma perfeição que nós não possuímos. Exigimos que o outro haja como nós agimos. E lembremos, cada um é um espírito imortal com uma história própria, com uma vivência própria, diferente da nossa vivência, com uma absorção própria de experiências. Lidou, elaborou de uma forma muito particular. Então, cada um de nós tem a sua individualidade. E veja, foi feito estudos sobre os benefícios da gratidão. Olha, nos Estados Unidos, uma universidade da Indiana, eles fizeram, os pesquisadores fizeram estudos, né? Aí lá chegou a conclusão que ser grato pelas pequenas coisas podem causar grandes mudanças, inclusive cerebrais, né? Aí tem até um jornal, o jornal científico Neuroimagem, diz que se a pessoa for exercitando gratidão por meio da escrita, escrever, agradeço ao meu marido por tudo, agradeço a vida, né? O cérebro passa a se sentir mais condicionado a ser grato. Aí nós lembramos da Cora Coralina, né? Que dizia que bondade também se aprende, né? Então vamos exercitar aí a gratidão. Então eu vou falar agora, não sou eu,
é sete benefícios científicos da gratidão. Não tem nada a ver com a questão religiosa, até porque nós observamos que várias correntes de ensinamento, de comportamento, falam da gratidão. Não é só a religião, vários meios científicos. Então, o primeiro, fácil. Abra as portas para novos relacionamentos. Quer dizer, vou conhecer novas pessoas, vou ouvir delas as suas histórias, as suas marcas, e vou crescer com esse novos relacionamentos, porque os relacionamentos são para isso, para que a gente cresça, que tenha aí uma rede, né, extensa de companheiros, né, de trocas. Melhora da saúde física e espiritual, né? Então, eu vou melhorar, eu vou andar, eu vou comer melhor, eu vou praticar meditação, se eu sou mais oriental, mas também nós podemos praticar, vou praticar uma leitura edificante, né? Vou buscar o desenvolvimento do meu eu espiritual. Olha lá, aumenta a empatia. Então, né? Aumenta a empatia, né? Então, quer dizer que quando eu vou exercitando a minha gratidão, né? Aumenta a empatia. Quer dizer, o que é uma pessoa empática? É uma pessoa que consegue se colocar no lugar do outro. Ela consegue sentir o outro. Então, ela vai ser menos agressiva, menos cólica. Então, quando eu sou empático, eu entendo que o outro tem as mesmas limitações que eu, que ele pode falar algo que é que não, fora de contexto, que ele não pensava, como eu também. Então, a empatia tem a ver com autoconhecimento. Olha só, gente, quando eu começo a ser grato, melhora a qualidade do sono. Eu durmo melhor, porque eu não fico com coisas aqui, ó, na cabeça, né? Fico lá com aquelas fico repensando. Eu queria usar uma outra palavra, mas fica pensando, remoendo, achei a palavra, remoendo, e aí perco o sono. Perdendo o sono, fico mais irritado, dormindo mal. Olha só, quando eu sou grato, melhora a minha autoestima. Olha, porque eu vou começar a ter um valor melhor de mim mesma. E além de tudo, eu vou reconhecer as minhas limitações. Eu vou entender que eu tenho qualidades, predicados, mas também tenho defeitos. Eu vou dar um tempo para mim, né? Não vou cobrar-me tanto. E melhora o equilíbrio emocional, né? Porque eu vou absorver coisas positivas, eu vou estar de bem, vou estar numa vibração, numa sintonia boa, eu vou estar com pessoas alegres, comprometidas, um bem. Então, eu vou estar equilibrada. Olha lá. Então, nós temos que, né, agradecer sempre. Está lá também no Evangelho. Jesus falava, o Velho Testamento também falava, que nós deveríamos ser gratos, sempre graças, né? Temos que dar graças em tudo o que nós temos. E estarmos aqui para poder ouvir, né? Vocês me ouvirem, eu tenho que agradecer também, eu tenho que dar graças a vocês por estarem aqui comigo, para estarmos refletindo juntas. Então vamos começar, né? Darmos graças por tudo o que a vida nos dá. Sejam bons momentos
ou maus momentos e aprender em todas as situações da vida, porque assim estaremos cada vez melhor fisicamente e espiritualmente. Agora, entramos para a fase final da nossa conversa. Nós vamos relembrar do Evangelho no Lar, que é a proposta do nosso encontro, que todas as nossas casas possam ter esse Evangelho de luz aceso, porque o Evangelho, quando ele é feito na casa, ajuda-nos a manter a gratidão como tônica nos relacionamentos, ajuda o equilíbrio, ajuda a serenidade, nós já não ficamos tão incomodados com certas situações, ajuda os espíritos que estão lá conosco caminhando, porque a nossa casa acaba atraindo pelos nossos atos e pensamentos os espíritos. Então vamos praticar, vamos instaurar, é meia hora, uma vez por semana. Escolhemos um dia, um horário, um local mais recolhido da sua casa. Hoje, olha, a nossa água, quem tiver a água, pode deixar um copo para cada pessoa, para que os bons espíritos possam, né, colocar aí o remédio que é importante para o nosso reequilíbrio. E no Evangelho também podemos colocar prece inicial, que vocês viram que eu fiz, a leitura, também viram o livro da Palavra da Vida Eterna, que vocês podem usar o Evangelho segundo o Espiritismo. Depois o comentário, eu sempre estou trazendo um tema que tem a ver com a família, né? Falamos aqui da felicidade, agora falamos da gratidão, que tudo isso pode ser aplicado dentro da nossa casa. Comentamos, aí eu estou vendo que vocês já estão interagindo comigo, que a ideia do Evangelho no Lar é isso mesmo, todos nós estarmos interagindo, trocando ideias, né, falando aí das suas opiniões, e algo assim que não possa virar um jogo de alfinetadas, né? Quer dizer, lá eu uso para jogar para o outro que ali está errado, não. É um crescimento para todos nós. E vibrações e prece final. Então, geralmente aqui eu faço a vibração e já termino nela mesmo a prece final. E assim, nós vamos ter Jesus todos os dias, todos os nesses momentos em nossa casa, participando conosco desse momento. Então, amigos, vamos fazer agora a nossa vibração, que não nada mais é que uma oração, né, para Deus em conjunto. Então nós vamos pedir a Deus, que é o Senhor da vida, que nos abençoe, que nos fortaleça, nós tivemos um problema, vamos fazer aqui agora a vibração final por conta de que parou o vídeo com problema, nos perdoe, isso é a tecnologia, né? Todo mundo tá me ouvindo? Vocês conseguiram pegar um pouquinho da vibração? Quem puder responder aí, eu agradeço. Ah, muito obrigada. O joinha já chegou. Vocês pegaram, então? É a tecnologia, né? Então, nós vamos... Vocês pegaram a vibração? Alguma parte? Não? Ai, que pena. Vamos começar de novo. Ah, e vou começar aqui de olhos abertos, para a gente não perder, né? Essa tecnologia que nós estamos aí aprendendo a trabalhar com ela. Então, nós vamos. Então, nós vamos pedir a Deus, que é o Senhor da vida, que nos abençoe, que nos fortaleça, que possamos aprender na nossa vida diária, Senhor, a sermos gratos, pacientes e valorosos,
que possamos, Senhor, crescer com todas as nossas limitações, construindo um homem novo em nossa existência. Que possamos, Senhor, orar pelos nossos irmãos que estão com a Covid, que eles se sintam-se cada vez mais amparados. Vamos orar por aqueles que partiram, Senhor, para que se sintam fortalecidos nesse retorno ao mundo espiritual. Senhor, não deixe-nos sem esse divino amparo em nossas existências. Que o nosso lar, Senhor, seja luz. Que tenhamos em nosso lar serenidade, amor e respeito. E quando errarmos em nosso lar, Senhor, possamos cada vez mais superarmos as dificuldades. Que possamos trabalhar para o nosso cadinho de felicidade. Senhor, desça as suas bênçãos em nossas águas, para que cada um que aqui veio possa encontrar nelas o remédio necessário para o seu reequilíbrio. Jesus, divino amigo, tu que estava a andar no mundo pelo lago de Genezaré, lá nos convocando a uma vida nova, a construção do reino dos céus. Jesus, demoramos tanto, mas estamos a caminho agora. Estamos fortes, determinados dessa vez, de conquistar dentro de nós essa grandeza que tu nos prometeste. Obrigada, Jesus, por esse momento. Obrigada, Pai. Obrigada, Mãe Santíssima, que abriga em seu seio todas nós que temos o espírito da maternagem, sejamos homens, mulheres. Que Mãe Santíssima, com seu manto de luz, cubra cada um de nossos lares, revelando-se a sua amorosidade, o seu amor para com todos nós. Vamos todos, emanados em sintonias com Deus, agradecer por tudo que temos. Agradecer pela essa presença hoje em nossas vidas da mensagem espírita. Vamos agradecer por todas as dores, todas as dificuldades, o quanto elas estão nos ensinando e nos desenvolvendo. Senhor, muito obrigada, hoje e por todo sempre. Mesmo com a tecnologia com problema, conseguimos terminar. E foi muito bom estarmos juntos nessa conversa amiga em torno do Evangelho de Jesus. Um bom dia para vocês, uma boa semana, um bom final de semana. Abraços. Na realidade, né, Beth, vamos agradecer, né? Obrigado o carinho de vocês para com a gente, né? E vamos firmes aí, temos muito a fazer por nós mesmos. Um bom final de semana para vocês.